cantão. Me dá, me dá, me dá. Dá, dá que eu vou filmar cantão. Dá, dá. Achando a modelo. Laila, você tá animada pra viagem, Laila? Muito, a melhor viagem da vida. Cara, a melhor viagem da minha vida que eu tô fazendo pra Pedrópolis. Cara, quem gosta de ir pra Disney, Nova York, Londres? Eu, cara. Nossa, só Pedrópolis. Quem precisa de Londres pra ir pra Nova York, você tem Pedrópolis. E olha a música que você gosta. Eu não. E é, você gosta.